close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje nós saímos de São Francisco e viemos dar um pulinho aqui no Vale do Silício para mostrar um monte de coisa legal para vocês. Bora lá? Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Somos Amanda, Bruna e Alicia e fizemos uma road trip pelos Estados Unidos. Vem viajar com a gente por lugares incríveis. And all I know, it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama. We'll find our own nirvana. So run away with me tonight. Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And o Vale do Silício é um apelido da região da Baía de São Francisco, onde estão situadas várias empresas de alta tecnologia, destacando-se na produção de circuitos eletrônicos, na eletrônica e informática. O vale abrange cidades do estado da Califórnia, como Palo Alto, São Francisco e Santa Clara, estendendo-se até os subúrbios de São José. Também localizado no Vale do Silício está a grande faculdade de Stanford. Como se não bastasse, no Vale do Silício também está localizada a casa onde Steve Jobs criou o primeiro microcomputador. Estamos aqui na faculdade de Stanford e viemos aqui justamente para ver o que é necessário para a Alicia estudar aqui futuramente. Eu nunca largaria a minha escola. Mas não é a escola, é a faculdade. A escola você vai continuar na escola, é a faculdade, entendeu? Vamos ver aqui. E para começar, nós viemos aqui na faculdade de Stanford. E, gente, você estaciona o carro ali, tem uma lojinha que a gente ainda não entrou, vamos entrar. E aí depois já tem aqui como se fosse um estádio deles, ginásio, né? Alguma coisa assim para eles fazerem esporte. E é tipicamente americano, né? Parece que a gente realmente tá dentro de um filme americano, dentro de alguma coisa assim que sempre lembra, né? Inclusive os estudantes, ó, estão até agora fazendo exercício por aqui. Eu faço hip hop e eu fiz uma apresentação de hip hop. E uma das músicas era High School Musical. Eu tô me sentindo em puro High School Musical aqui. A faculdade de Stanford é uma das maiores faculdades dos Estados Unidos, né? Ela foi fundada em 1891 e fica aqui, no meio do Vale do Silício. E aqui se formaram os maiores empreendedores dos Estados Unidos que ajudaram a mudar o mundo de certa forma, né? Fundador do Google, fundador da HP, fundador do Yahoo e da Cisco, né? Que faz questão de comunicações. Tudo veio daqui, sem falar em outros demais, né, que com certeza também contribuíram. Na verdade, Stanford tem essa ligação com o Vale do Silício muito forte, né? Ela fomentou que seus alunos e professores fundassem empresas voltadas para a tecnologia aqui nessa região tão rica no silício, que integra todos os microchips utilizados em todos os equipamentos eletrônicos que nós usamos. E o mundo hoje é dependente da tecnologia, né? Entramos, pessoal, aqui na lojinha da Universidade de Stanford. E tem várias coisas aqui ligadas a esporte, né? Principalmente. Muito moletom, muito mesmo, tá? Das cores, né? De Stanford, que é vermelho. Temos também uniforme cinza, porém escrito em vermelho, né? Então, por exemplo, ó, esse daqui tá $58. Temos outros também. Ah, que legal, aqui tudo dividido, ó, de basquete, vôleibol, futebol. Bacana, bem legalzinho. Aqui nós temos camisetas e mais camisetas de manga comprida, de manga curta, moletom. Aí temos ali, ó, como se fosse cachecol. Você vai estudar aqui? Não. Até óculos. Olha que legal. Temos as touquinhas também. A touquinha tá $32. Meias. Capas de chuva. E aqui, gente, snacks, né? Vários tipos de snacks, se você quiser aqui. Vamos pra cá. Ó, mais moletom. Esse aqui tá $85. Bolsas, camisetas. Ó, temos também copos. Temos esse daqui de água. Esse tá $40. Copinhos de shot que tá... Deixa eu ver. Copinhos de shot $6,95. Eu achei um copo, uma caneca do Fluminense. Parece mesmo. A Universidade de Stanford é composta por 7 faculdades, 4 dos quais oferecem apenas cursos de pós-graduação. São suas faculdades de Ciências da Terra, Engenharia, Humanidades, Administração, Educação, Direito e Medicina. Falar um pouquinho do Vale do Silício, né? Um pedacinho da sua história, na verdade, né? Quando a NASA se instalou aqui, ela acabou trazendo junto, né, incentivando várias empresas para poderem ajudá-la, né, no desenvolvimento dos produtos, né, dos seus itens, enfim, da sua engenharia como um todo, né? E aí Stanford, a faculdade de Stanford, que a gente visitou agora há pouco também, lembra que eu disse que ela incentivou muito? De fato, ela foi um dos grandes propulsores que fez trazer várias empresas para cá, incentivou funcionários, professores, alunos a abrir suas próprias empresas de inovação, e isso aqui se tornou o que é hoje, né? Temos muitas startups, Google, Facebook, Apple, e outras grandes empresas também aqui nessa área, né? E de novo, o silício, né, que é um minério explorado aqui nessa região, e o nome vem disso de certa forma, né, o Vale do Silício, é usado em todos os componentes que nós temos hoje, né, nos automóveis, no celular, no notebook, na televisão, todo equipamento eletrônico ele vai com silício. Então se tornou uma área que fomenta o desenvolvimento, fomenta a inovação, não só relacionada a hardware, né, que é o caso de microchip, né? Mas também desenvolvimento de tecnologias, de algoritmos, é o que a gente vê. A Meta, né? Eu falei Facebook, mas a Meta fica localizada também aqui, né? E pessoal, a gente está passando por uma escola, né? Uma high school, que seria uma escola, assim, digamos, de ensino médio. Pessoal, chegamos aqui na Google, vamos agora pegar os nossos currículos para entregar aqui, né, Bruno? Quem sabe? Quem sabe? A gente não consegue um emprego aqui na Google. Temos aqui as famosas bicicletas da Google, são coloridinhas, eu acho que elas são disponíveis para o pessoal que trabalha aqui, poder andar de bicicleta. O Googleplex é o complexo de edifícios que formam a sede da empresa Google, fundada em 1998 por Larry Page e Sergey Brin, e sua sede também está localizada no Vale do Silício. Pessoal, vários quarteirões aqui é tudo de área da Google, tá? Seja a área de trabalho em si. E um centro de visitante aqui do meu lado, ó. Se a gente olhar, olha só, mano, tem a Google Store ali, né? Então você tem produtos, tudo da Google. Tem um parque da Google um pouco mais pra frente. Em resumo, né, a Google aqui no Vale do Silício, ela foi fundada aqui, né? Ela é filha daqui do Vale do Silício. E você vê que realmente ela tá representada em tudo que é lugar aqui, né, mano? Sim. Quando você olha, tem aquelas bicicletas que eles costumam andar. Uhum. Tem androidezinhos, né? Símbolos espalhados, de... estatuazinhas, né? De android espalhados. Realmente uma importância muito grande aqui. Aqui a gente tá onde o microcomputador foi inventado. Aquela garagem no fundo foi a garagem do Steve Jobs, com um amigo dele, criou o primeiro microcomputador. Olha que interessante. E aqui, pessoal, a gente está passando, ó, pela HP, a entradinha dela ali em cima, ó, mostrando ali um pouquinho do símbolo, né, da HP. A HP que também fica aqui no Vale do Silício. E aqui, ó, a gente tem a Tesla, né, a fábrica do carro Tesla, esse carro aí que é todo futurista, né? Como é que você fala? Na verdade ele é elétrico, né? Não é esse, tá, gente? Ele tá ali na frente, tem um azul ali na frente. Ali? É, ué. Aquele azul é um Tesla. Na verdade, gente, o que a gente viu aqui na Califórnia, a gente viu muito Tesla rodando. Muito Tesla, muita estrutura para carro elétrico, né, mano? Muito mesmo. Inovação e tecnologia aqui. Exatamente. Bem, pessoal, a gente fez um passeio, né, aqui pelo Vale do Silício, então só para vocês entenderem um pouquinho. A nossa intenção realmente era explorar somente São Francisco, tá? Vale do Silício, a princípio, não estava nos nossos planos. Só que acabou que a gente fez tudo que a gente queria fazer em São Francisco antes do tempo. E aí sobrou uma tarde pra gente e nós resolvemos vir pro Vale do Silício. Como a gente não se planejou, a gente não se programou, não fizemos roteiro, a gente saiu seguindo o endereço de internet para conseguir chegar nos lugares aonde a gente chegou. Então, assim, por isso que eu falo pra vocês também da importância do planejamento de uma viagem, né, gente? Não é simples, não é simplesmente pegar, chegar aí. Você tem que se planejar, você tem que fazer um roteiro. Inclusive, nós do Passaporte em Família podemos te ajudar nesse roteiro, tá? A gente faz esse tipo de trabalho também. Então, se você tem interesse, a gente te ajuda aí, a gente te dá um suporte e faz esse trabalho pra você de um roteiro nas cidades aonde você vai visitar. Então, assim, como nós não planejamos, a gente poderia ter conhecido a fundo muito mais. Mas a gente deu uma pincelada geral nessa tarde que a gente teve. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Aqui no Vale do Silício tem muito mais para se conhecer, para se ver do que a gente mostrou para vocês. Então aproveitem aí para planejar sua próxima viagem aqui pro Vale do Silício, caso você esteja nessa região aqui de São Francisco. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, deixa o like nesse vídeo também e ative os sininhos das notificações, porque tem muito vídeo vindo por aí ainda. Ah, e detalhe, tá? Nós estamos fazendo uma road trip aqui pelos Estados Unidos, então volta aí, ó, que tem uma playlist bem grande aí de todos os vídeos que a gente já fez. E se você não nos segue lá no Instagram, nos siga lá também, @PassaporteEmFamília. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!